O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta quarta-feira, 12 de junho. Julho Vermelho reforça e incentiva a doação de sangue. Organização Pró Criança Cardíaca lembra dia da conscientização da cardiopatia congênita, doença que afeta cerca de 29 mil crianças anualmente. Vão até sexta-feira inscrições para oficinas gratuitas em Escola de Artes de São Pedro da Aldeia, na região dos Lagos. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia. A Alerj realizou pelo segundo ano a parceria com o Hemorrio para doação de sangue. Nesta terça-feira, foram coletadas 40 bolsas que podem ajudar até 160 pessoas. No Brasil, apenas 14 pessoas a cada 1.000 têm o hábito de doar sangue. Isso corresponde a 1,4% dos brasileiros. A média em países europeus chega a 5%. Muitos ainda têm medo. Mas quem doa com regularidade fala que a alegria de ajudar supera qualquer receio. Eu costumo doar 3 vezes por ano, que é a quantidade que mulher pode doar, e para poder fazer o bem, né? Vou sair daqui e vou direto para o trabalho. Vale a pena ajudar os outros? Sempre. Depois, quando você recebe a mensagem falando que você conseguiu salvar vidas, é muito gratificante. Para o diretor do Departamento Médico da Alerj, essas campanhas ajudam a esclarecer as dúvidas e incentivar quem nunca doou. O brasileiro ainda não tem muito hábito de doar sangue, né? A que você acredita isso? É medo ainda? Eu imagino que uma das possibilidades, sim. Na verdade, a gente tende a desmistificar essa linha de pensamento, enfim, de raciocínio, justamente mostrando para essas pessoas o tamanho da importância, que é vir, que é se identificar e mostrar que ao fazer isso você está realmente salvando vidas. A gente não quer, obviamente, que isso aconteça, mas amanhã ou depois pode ser algum familiar dessas pessoas que tendem a ter medo e vão precisar disso. Então, a gente mostrando e cada vez mais se solidarizando com esse ato de carinho, enfim, de solidariedade, é o fator preponderante para isso. Então, para quem tem medo, para quem tem receio de fazer, venham, a gente vai conversar, a gente vai quebrar essa linha de medo, de ideia, de pensamento, para que possa cada vez mais ajudar a quem precisa. Um dos primeiros a chegar foi o funcionário público Nelson dos Santos. Ele participa das campanhas desde os 18 anos de idade. Desde a época do quartel, e não parei mais. É um direito e um dever nosso, né? A gente tem que fazer o bem sem olhar a quem, né? Hoje sou eu que estou doando, amanhã eu posso estar precisando. Se eu pudesse doar de mês em mês, eu doaria. De coração, doaria mesmo, no fundo do coração. É muito bom, é bom demais, nossa. E as pessoas que fazem esse tipo de trabalho também, eles que vêm aqui, né, doar o tempo deles, também tem que fazer com amor. Porque se não tiver amor envolvido, tanto para quem doa, para quem tira, né, e o trabalho de vocês também é bacana. Vocês estão levando para o povo o que realmente precisa. O povo precisa ter a consciência de que tem que doar, sempre. Para doar é necessário apresentar um documento oficial de identidade com foto, estar em boas condições de saúde, ter entre 16 e 69 anos, desde que a primeira doação tenha sido feita até os 60 anos, pesar no mínimo 50 quilos, não estar em jejum. O Hemorrio fica na rua Frei Caneca, número 8, no centro do Rio de Janeiro. Para informações, ligue para o Disque Sangue 0800-282-0708. E hoje é Dia dos Namorados. E para comemorar a data, o Palácio Tiradentes, sede histórica da Alerj, abriu as portas para os casais possam fazer ensaios fotográficos no interior do prédio. Quem está lá no Palácio e tem as informações é o repórter Paulo Vitor Viviani. Bom dia, PV. Olá, bom dia, Vicente. Bom dia a todos que acompanham a TV Alerj. Vicente, eu passo quase todos os dias aqui na frente do Palácio Tiradentes e vejo muitos casais tirando fotos na entrada, na escadaria. E hoje, uma iniciativa diferente, né? O Palácio Tiradentes abre as portas para esses casais fazerem uns ensaios fotográficos aqui dentro, nesse cenário tão belo que é o Palácio Tiradentes, né, Vicente? Estou ao lado da Subdiretora-Geral de Cultura, Fernanda Figueiredo. Essa é a primeira vez que o Palácio Tiradentes abre as portas para uma iniciativa como essa. Bom dia.
Bom dia. Essa é a primeira vez que o Palácio Tiradentes abre as portas para ensaios fotográficos. A gente recebe essa demanda durante todo o ano, então nada mais justo do que celebrar o amor, celebrar essa data, abrindo as portas e disponibilizando vários espaços dentro do Palácio Tiradentes. E quantos casais estão previstos para realizar esses ensaios fotográficos aqui hoje e quais as áreas disponíveis para fazer esse ensaio também? A gente recebeu uma média de 20 casais agendados, mas a gente tem também os casais de namorados que vão estar passando pelo centro e as portas vão estar abertas para toda a população. Quem estiver assistindo o Bom Dia Alerj essa manhã, que estiver passando pelo centro, pode comparecer. Fica até que horas disponível essa sessão? Hoje a gente vai trabalhar de 10 às 17, então tem casais agendados, mas tem também os casais que vão estar passando por aqui. Além disso, a visita guiada vai estar aberta para o público geral. Quem quiser conhecer mais sobre o Palácio Tiradentes, sobre a história, a arquitetura belíssima também do Palácio Tiradentes, existe a visita guiada, como é que funciona? Precisa agendar? Então, a visita guiada está aberta diariamente, de 10 às 17. Então, hoje ela vai estar funcionando normalmente. Então, o casal que quiser celebrar o amor, festejar o amor e depois conhecer a história do Legislativo Fluminense, pode também participar da visita guiada. Obrigado pela participação, Fernanda. Aproveitando esse Dia dos Namorados especial, mandar um beijo para minha namorada também, Karina, que com certeza está acompanhando o Bom Dia Alerj. Voltamos com você no estúdio, Vicente. PV, agora tem que marcar também para tirar foto com ela aí, com esse cenário inspirador e bonito que é o Palácio. Com certeza. Obrigado, agradece aí a Fernanda pela entrevista. Daqui a pouco a gente volta com você. Vamos ao nosso giro de notícias de hoje. A próxima sexta-feira, 14 de junho, é Dia Mundial do Doador de Sangue. Por isso, o mês de junho foi destacado para conscientizar e incentivar a população sobre a importância de ser um doador. Devido aos períodos de outono e inverno, épocas em que há um aumento das infecções respiratórias, as doações estão em baixa. Hoje, as doações podem ser feitas no Barra Shopping e no prédio do Escritório de Furnas, no centro. Amanhã, no condomínio O2, na Barra da Tijuca. E na sexta, no Hospital Estadual dos Lagos, Nossa Senhora de Nazaré, em Saquarema, na região dos Lagos. Hoje é dia de conscientização da cardiopatia congênita e a Organização Social Pró Criança Cardíaca, que há 27 anos faz o acompanhamento e tratamento de pacientes portadores de doenças cardiovasculares, alerta para a importância do diagnóstico precoce. Segunda maior causa de mortalidade infantil no Brasil, ficando atrás apenas da prematuridade, a doença afeta milhares de crianças a cada ano. O Ministério da Saúde estima cerca de 29 mil novos casos anuais. O diagnóstico da cardiopatia congênita pode ser feito ainda na barriga da mãe, através de ecocardiograma fetal, e deve ser realizado entre a 24ª e a 28ª semanas de gestação. Aliado aos avanços tecnológicos e cirúrgicos, o diagnóstico precoce possibilita uma maior sobrevida e mais qualidade no dia a dia. O Procriança é uma das únicas instituições brasileiras a prestar atendimento cardiológico de ponta a ponta gratuitamente e com ações sociais integradas, tendo atendido mais de 15 mil pacientes. Os contatos podem ser feitos pelo telefone 21 3239 4500 ou pelo site www.procriança.org.br. Vai até o dia 14 de junho o prazo para moradores de São Pedro da Aldeia, na região dos Lagos, se inscreverem para oficinas gratuitas de sapateado juvenil, jazz juvenil e danças urbanas da Escola de Arte Municipal Diretora Luísa Maria Leal Mendes. As aulas são nas categorias infantil, juvenil e adulto, além de vagas remanescentes na oficina de teatro infantil. Será exigida a entrega de declaração escolar, duas fotos 3x4 e cópias do comprovante de residência, documento de identidade e CPF do aluno e do responsável. As aulas terão início no dia 18 de junho. Veja agora os projetos que serão discutidos no plenário com transmissão ao vivo da TV Alerj a partir das 3 horas da tarde. Em discussão única, mensagem do Poder Executivo que institui o regime diferenciado de tributação para empresas que disponibilizem infraestrutura para os serviços de tratamento de dados e de aplicação e hospedagem na internet. Em discussão única, um projeto dos deputados Flávio Serafini, Chico Machado, Jair Bittencourt, Luiz Paulo, Marina do MST, professor Josemar, Rodrigo Amorim e Rodrigo Bacelar, que autoriza a transferência de 10 milhões de reais do Fundo Especial da Alerj para a Secretaria Estadual de Agricultura.
Os recursos serão utilizados para auxiliar agricultores familiares e pequenos produtores rurais de Cachoeira de Macacu, atingidos pelas chuvas em março. Em segunda discussão, uma proposta do deputado Carlos Mink, que cria o Programa de Educação Midiática para combate às fake news e ao discurso de ódio nas escolas públicas. Ainda na pauta, uma proposta da deputada Marta Rocha, que obriga as concessionárias responsáveis por rodovias no estado a aceitarem o pagamento do pedágio com PIX. Em segunda discussão, projeto dos deputados Carlinhos do BNH e Índia Armelau, que proíbe a venda de bebidas em recipientes de vidro no entorno de estádios em dias de jogos. Em primeira discussão, projeto da deputada Tia Ju, que obriga a divulgação de cartazes nas dependências das unidades do SUS e conveniadas, informando sobre o direito garantido por lei às mulheres mastectomizadas para a realização de cirurgia plástica de reconstrução e micropigmentação dos mamilos, além de fisioterapia de reabilitação. E antes de encerrar, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades do estado. Aqui na tela, Guapimirim está com sol, 20 graus nesse momento, céu limpo. Macuco, 22 graus nesse momento, também céu limpo. Lages do Muraé, com céu, com sol, 22 graus nesse momento. Itauva, com sol, 22 graus nesse momento. Itauva, que completa 38 anos de emancipação, cidade lá do Noroeste. Vamos ver agora como está o tempo aqui no Rio de Janeiro. Você vê imagens aí do centro do Rio de Janeiro, aquela névoa normal do amanhecer do outono. Começa com bastante frio e depois, ao longo do dia, vai melhorando o tempo, vai abrindo o tempo mais ainda, muito sol, calor, e é assim, né? São as manhãs mais frias, amanhã sempre com uma névoa, os dias são mais secos, mas no fim da manhã e ao longo da tarde a temperatura vai subindo. Agora, nesse momento, faz 21 graus e máxima para hoje pode chegar aos 30 graus. As tardes têm sido muito quentes aqui no Rio de Janeiro, né? Esse é o Rio de Janeiro. Agradeço as imagens aí do Luiz Augusto. O Bom Dia Leste termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia para você e até amanhã!